Salve detetives! Mais uma exploração de local. A gente estava conversando com algumas pessoas que assistiram aquela investigação da estrada mal assombrada e nos relataram que aqui nessa estrada, essa estradinha assim, essa pequenininha aqui, ó, estamos numa encruzilhada fêmea, tá? Que ao passarem a noite nessa estrada, mostra aqui. Que nessa estrada aqui, muitas vezes eles escutaram um choro de mulher, tá? Pedido de socorro, e vem vultos passando, vultos brancos, não deram feição de. Como era exatamente, que eles não conseguiram ver. E, gente, aqui ninguém passa devagar não, viu? Aqui, pelo o que falaram, o babado é forte, tá? Nós já averiguamos pelo Google, então vocês vão ver aí a estrada que a gente vai percorrer. E você vem com a gente para conhecer o local aqui, para a gente sentir se a energia ser fruto da imaginação das pessoas ou não, tá? Se tiver alguma coisa aqui que a gente acha que vale a pena voltar à noite, nós vamos voltar e você vem com a gente. Mas por enquanto, vem com a gente e os melhores detetives são vocês. Então vem, será que tem alguma coisa aqui? Ou será que é só invenção do popular? Crenças? Mitos? Ou o sobrenatural impregna nesse local, como realmente falo? Será que aqui realmente tem uma mulher pedindo socorro? Vem com a gente. A gente vê que tem marca de carro, ó, pneu de carro na estrada. Então vamos ver se é só nesse pedaço, nesse canto aqui que eles falam, que veio, ou se vão mais pra lá. Tem alguns corajosos ainda que vão, né, pelo que nos falaram. Você presta atenção onde você pisa, hein, madame? Tem tipo passo. As queimadas, infelizmente, é uma triste realidade que a gente está sofrendo aqui, né? Enfrentando no Mato Grosso.
Vocês verem como é que tá o nosso sol aí. Sol. Dá pra chamar aquilo ali de sol, Chu? 40 graus em Cuiabá, umidade 12% hoje. É o que a gente tá enfrentando nesse exato momento. E vamos lá. E o povo acha bonito tacar fogo, né? Sim. O cador já acionou um pouquinho, viu? Não muito, mas já acionou. Estou sentindo muito pesado. Que esquisito o ar, né? Veio uma borboleta e eu fiquei assustado com a borboleta. Olha. Isso não é comum. Me assustei do nada. Vou focar. O ar tá pesado. O clima em si tá pesado, assim. Mas o local realmente tá pesado, viu? E vamos treinar, gente. Você imagina passar nisso aqui à noite. Não tem rede elétrica, não tem nada perto. Falou alguma coisa no meu ouvido. Ou eu escutei demais. O que é isso? Hã? Anderson, uma vela. Hã? O que, que é isso? É vela. Ah. É vela, não encosta. Uai, aí, gente. Ui, passou um negócio ali. Salve, estamos só passeando. Mas qual significa? Literalmente bateu nas tuas pernas, amor. Pessoal, vocês explicam pra nós. Eu tô tudo arrepiado e gelado. Bateu um ar gelado agora aqui. Sim, ele bateu aí, ó. Eu vi bater nas tuas pernas, atrás de você. Droga, não tá com o celular agora. Você explica pra nós aí o que é isso aí, pessoal. Qual que é o significado do ar? Opa! Você escutou, né? Pode falar pra nós. Pode contar qual que é o significado dessas velas aqui. Peraí que gelou. Olha! Eu tô sentindo. Gente! Filma eu aqui. Ó meus braços. Se você souber o significado dessas velas aí, gente. Ó, tem vela ali em cima, daí caiu o pedaço, ó, no chão. Sim. Será que é pra alguma entidade ou é coisa criminosa que vocês colocaram pra pegar fogo? Pra entidade não seria em cima de árvore. É, sei lá. Não entendo disso. Ou colocaram pra entidade com medo de pegar fogo. Mas ó, olha as ideias. Desculpa aí, viu, você. Ofendi de alguma forma. Estamos só conhecendo, achando só interessante, ok? Talvez tenha alguma casa, alguma coisa aqui que justifique esse choro, essa. A gente já encontrou. Gente. A gente já encontrou, após os relatos, umas velas numa árvore. Vela vermelha com branca, muito estranho. É, então, é ali, isso aí que me chamou a atenção. Deve ser alguma coisa, alguma oferenda, alguma entidade, alguma coisa assim. Vamos juntar os pontos, os relatos do que o povo fala. Não é nada, não. Deixa eu me prender. Ah, o cador de semente. De novo. É algo por aqui, ó.
Não sei, ou algo que não quer que a gente chegue mais pra lá, porque vamos encontrar alguma coisa, vamos ver. Bora. Quente, quente, quente. Gente do céu, isso aqui de noite vai ser apavorante, hein? Hã? Agora um pano verde amarrado na árvore. Vários panos verdes. Ué? Vários panos aonde? Tem um pano verde aqui e tem outro pano verde ali lá. Vê se eu consigo. Não sei, como é que eu vou saber? Consigo focar lá, lá, gente, ó. Lá. Marcação de terra, alguma coisa assim. Oxe. Olha lá. Tá preso numa árvore aquilo lá. Não faço a mínima ideia do que seja. O cara deve acabar ali na frente. Bora lá ver. Tu escutou? Parei por causa disso? Isso é um grito, né? Aham. Tá soltando caminhão no meio? Pessoal, agora o K2, pode ser que o K2 deu uma acionada, tá? Tem uma rede elétrica aí, ó. Vou fazer um teste, né? É. Eu estou com dor de ouvido. De forte. O que é aquilo ali? Ó. K2 acionou agora. O que que é aquilo ali? Esse é o carcaço de animal. Ó, gente, K2 agora é por causa da rede elétrica mesmo, como o Rodrigo falou, tá? Então eu vou desconsiderar ele aqui nesse gente, é um boi. É louco. Caraca, inteiro. Que matou esse boi? Tem outro boi morto lá. Aí, pessoal. Nossa, o cheiro tá horrível aqui. Estranho, cara. Posso comentar uma coisa muito estranha? É lugar de ritual isso aqui. Gente, é, eu ia falar exatamente isso. É local de ritual de macumba.
Por isso tanto choro. Oh. Gente, não é exoação nossa. Deixa eu chegar aqui perto. Olha a marca dos carros. É sempre no mesmo lugar. É, ó, simples. Sempre no mesmo local. E interessante que fica tudo aqui, gente. Tudo, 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 tudo. Não tem nada separado, ó. Ninguém. Ou é só o descarte, né? Não. Quase oferendo e largam aí. Meu Deus. Não se vê vela, não se vê nada na volta, né? Tem o caminhão aqui, para. Vamos embora daqui. O que foi? Aquele é mais recente, né? É. O cheiro tá horrível. Hum? O cheiro tá horrível. Tá horrível, tá horrível. Ah, dá a entender assim, ó, como se ele... Ó, pode ver o trairinho. Ele vem, descarta a oferenda ali, algo do tipo assim, e deixa pra entidade. Ou não. Fica um mistério. Vamos tentar descobrir, né? Então, vamos descer um pouquinho. Bora lá, mais um pouco. Vai olhando e vê se tu não vê mais coisa. Porque junta com as velas que a gente viu lá em cima. Sim, começa a juntar as coisas. Deixa na frente. Carambola. Começou a ficar boa essa vez. Estou ligando de novo, fica dois, ó. Tá? Ali era a interferência da rede. Aqui deve ser ainda. Assim espera. É, interferência da rede. Eu tô aqui, ó. Esse pedaço aqui tá doendo o ouvido. Tá doendo o ouvido. A sensação parece que vai sangrar. Aqui, assim, tá me doendo muito. Uma que eu ainda estou bem debilitada, né? Mas... Eu já tô achando esse lugar de forte demais pra hoje, hein? Isso vai dar, B.O. Aqui não é mais a rede. É sim. Porque a gente tava chegando embaixo... Ei, ei, ei. Que aconteceu aqui? Foi você? Foi, ó. Ah, que susto. O que é verdade, é verdade. Aqui não tem invenção. Do nada o gaio começa a chacoalhar, eu não vi. Você tá doido. Jerimum, que nem diz outros. Nossa, que cheiro horrível que tava ali. Epa! Escutei. Caramba, nossa. Hã? Eu só vou aqui, aqui na frente então. Começa a analisar as marcas do chão. Pra lá não tem estrada, mas é como se passasse uma moto, ó. Só que ela só vai pra ali, ó. Muita árvore seca. Também. Tudo bem aqui. Pô, eu vou ser bem sincero. Vou. Já que é pra jogar limpo, vou jogar. Gente, vocês olham isso aqui. Vocês olham, tá certo, tá seco, mas você olha na volta, tem árvores verdes. É só nesse miolo? Nesse miolo?
nesse miolo? Ali onde estavam os bichos, é só o miolo que é seco. Você falou que era pertinho, né? Ué, deu uns 300 metros. Ah, deu muito mais. A gente se empolga. Nós temos passarinho, então vamos ter que dar os barulhos com isso. Meu Deus, eu acho que isso era um rio antigamente. Período de chuva. Olha o cheiro podre de novo. Uhum. Passou um negócio preto ali, ó. Bem entre as árvores. Lá. Não. Tem mal algum bicho morto. Mas estranho. Vai. Dá pra ir pra ali, ó, pra aquele pedacinho. Não, mas não é aqui, não. Não tem nada ali. Acho que não. Muito esquisito. Não tão recente quanto tá lá no fundo. Ou pode ser daqueles lá de trás mesmo, né, amor? Que o cheiro vem longe, né? É, vamos ver. Acho um lago bem grande, né? Um cactus. Top. Opa! Não. Se empolga olhando o que quer tomar. O que você correu? Tá. Cuidado. Você vê que passa a gente aqui e colocaram até madeira para não precisar de carro. A estrada tá cheia de buraco. Como se ela tivesse. Que lugar estranho. Mas tem cavernas aqui? É isso que eu tô olhando. O rio passa logo ali, né? Sabe disso? Estamos chegando no rio já já. Rio já já. Rio já já. Do quê? Olha lá no bambuzal. Olha o tamanho do bambuzal. E tem uma folha caída lá que parece um capuz. Verdade. Amor, ali. Achou uma casa. Gente, olha o que tem aqui. Olha aí, vamos um pouquinho.
Tem passarinho. Uma até na frente. Eu fiquei pensando. Ah, uma casa no fundo do sol. Ai, de novo, fundo, pai. Calma. Tá. Não, relaxa. É só um pedaço de uma casa, só um... destruída pelo tempo. Isso aqui não seria uma trilha? Sim. Pra variar, começou o som, né? Só pra ajudar. Esse povo tá do outro lado do rio. Tá aqui, não. Tomara. Se tiver que seja gente boa. Dá um zoom aqui lá. Tem uma estrutura lá e tem outra aqui. Mas será que o que tem aqui vai até lá na estrada? A gente tem um socorro? Nossa, passarinho! Eu vi ele. Só tá aqui no meu coração. Oh, abençoadinho. Uma com florzinha. Uma árvore viva. O que é uma teia de aranha? Amor, o que, que é isso? Sei não. Isso é espuma? Espuma de alguma coisa. Uma estrutura, mas não é uma casa. Se iam fazer um pedaço de uma casa, eles desistiram. Sei lá, sei que lugar é feio. Ele é feio. Gente, o rio cruza aqui embaixo. Acho que tem gente tomando banho ali. Vamos lá. Com o calor que tá, até, acho que até eu vou entrar pro banho. É, eu tô cuidando. São pessoas lá do outro lado do rio. O rio passa bem ali. Olha o rio ali. O rio Cuiabá, gente. E não tem como chegar no rio por aqui, eu acho. Olha, tem uma outra casa ali. Aonde? Ali. É verdade, gente. Gente, agora por que tem três casinhas do lado da outra abandonada? Será que o que tem aqui é tão forte que o povo não conseguiu ficar aqui? Vai lá, velho. Mor, cuida onde você pisa. Não se preocupa, amor, porque eu estou de óculos. Eu não sei andar no meio do mato. É, só ir empurrando e andando e vai embora. Porque essa calça ela gruda aqui. Deixa eu gritar, ó. Gente, é a estrutura de uma casa mesmo, foi tirada daqui. Sabe aquelas casas de madeira antigas? Verdade, ó. Tem os
nosso pilarete aqui. Isso aqui com certeza no fogão a lenha. E agora nós vamos investigar a casa. Vem comigo. Você tá pisando dentro dela. Olha isso. Não tô vendo nada. Eu tô indo investigar a casa. Pessoal, vocês estão preparados? Feito, já investiguei uma casa. A menor casa já investigada numa investigação sobrenatural é essa. Duvido alguém achar uma menor que essa para investigar. Longe mesmo. Já dá pra nós começar a voltar, né? Hã? Ah, deve ser. Siga meus bons. Siga meus bons. Siga meus bons. Sim. Que lugar é esse? Não consegui entender aqueles bichos mortos ali. Não consegui entender nada daqui. Aquelas velas, aquele tudo. Pelo menos acionou algumas vezes. Tem energia no local. Essas casas abandonadas por quê? Três casas abandonadas. O que que não deixou eles morarem aqui? Uma trilha. É uma encruzilhada, né? É a encruzilhada fêmea, que ela vai pra lá e segue aqui. Pra lá deve ter mais casa. Ah, eu não vou lá agora. Então cuidado que esses lugares gostam de ter bicho. Olha, cara. Nossa, e tomou conta. E... Vamos ver se tem energia nessa casa. Porque ela fica do lado do bambuzão. Olha que lindo. Essa era a entrada dela, né? Você ouviu isso? Escutei. Aparentemente era alguém que gostava muito da casa. Tinha uma formiga no meu braço. Aquela árvore lá, tudo vermelho, parece que tá arrancada. Pô, aquilo lá me chamou mais atenção que isso aí. Olha aí, cara. Muito estranho. Cuidado aí, mulher.
E olha esse tanto de espalho de São Jorge. E aqui é frequentado seguido isso aqui, ó, porque tem passos aqui, ó. É gente que passa aqui seguido, ó. Desculpa, é tremidei, gente. Sair daquele mato ali que é perigoso ter bicho. Bora. Não era por aqui, né? Ah, pode ser. Vem. Pode ser. Será que pode ser? Não era essa estrada. A gente tinha visto aqui. Não, a gente viu ela primeiro. Daí a gente foi mais pra frente um pouco. Eu entrei por aqui. Pode ser. Eles nem arrancam faca. Não acredito. Ah, bora lá de novo na jornada. O braço ardendo. Tá ardendo por dentro. Tem mosca voando que deve ter alguma coisa morta por aqui, ó. Esses lados aí. Não, onde é? Nesse pedaço eu tô sentindo energia ruim, deve ter mesmo. Tomara ser um boi. Acabou a bateria? Aham. Uhum. Ô, louco. E você colocou carregar? Tá carregado. A câmera que geralmente aguenta 2 minutos. É, mas aqui tá com 53 minutos só também. 53 minutos caminhando? Meu Deus do céu. Não, a câmera tem 53 minutos ainda de bateria. Ainda que tem bateria. Câmera tem 53 minutos ainda de bateria. Ainda que tem bateria. Thank you.
câmera tem 53 minutos ainda de bateria. Ainda que tem bateria. Gente, nós vamos fazer o trajeto de volta agora. Vocês já viram toda a vinda, todo o pedaço. A gente já conheceu o local. Nós já identificamos aonde tem mais energia. Onde é energia ruim, onde é energia normal. E aí, o que vocês acham? Vale a pena voltar aqui à noite? Se for, deixa aí nos comentários. E vão vir atrás de quem que é esses gritos. Tem uma história a ser desvendada aqui. Muito sinistro, vocês não acharam? Eu acho que vale a pena. Coloquem aí nos comentários. Se não for inscrito no canal, se inscreve, deixa, ativa o joinha, tá? Pra levar o nosso conteúdo a mais pessoas, se puderem compartilhar, vai ajudar muito. Nós vamos indo. Vamos gravando. Se aparecer qualquer coisa, a gente deixa aqui no finalzinho, beleza? Vamos lá. Não é cachorro? Oh, oh, oh. É o... Ah, começou. Tá certo, eu não olhei pra cima. Vamos passar rápido esse pedaço aqui, porque não tá girando pra esses negócios aqui pra mim. Você tá louco, mano? O que, que será que é isso aí? Oi, Anderson. Ah, que... Você foi? O que, que será que é isso aí, né? Impressionante, cara. Será que é sacrifício? Será que é gente que trouxe aqui só pra matar os bichos e tirar a carne? Mas a carne? Tá com couro, tá com osso, com tudo? Mas é. Não tem cara de que foi aproveitamento. Foi sacrifício mesmo. Tem que dar as costelas, tudo ali, ó. Você vai... Como que você vai fazer um costelão de um boi assim? Verdade, tá tudo ali mesmo. É sacrifício mesmo. Aquilo ali é sacrifício mesmo. Sim, a gente podia até falar, ah, e é boi que tava aí, que talvez ele levou uma descarga elétrica, levou um choque, caiu. Mas e cadê os outros boi? Nós andamos por tudo, não tem boi aqui. Não. Não tem criação de boi mesmo, porque os boi não iam conseguir andar no meio desses matos, gente. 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 E um do lado do outro? Estradinha, o trilhinho de carro atrás ali e vela lá na frente. Muito estranho. E todos os relatos que já nos falaram. Os detetives sobrenaturais vai voltar aqui à noite para desvendar mais esse mistério para você. Dá aquela força, compartilha, vai. Quinta-feira nosso encontro está marcado. Aqui no canal, às 20 horas. Desvendando mais esse mistério. Olha essa árvore quebrada aí. Desse raio. Que raio? Da onde? Faz 6 meses que não chove. É verdade, desculpa aí. Ô! Oh, que troço louco, cara. Pá, que susto. Ô, oh, gente, ó a grossura dessa árvore. Sim, ela não tava tão seca quanto caiu pelo jeito, não. Estranho. Oi, eu chego aqui e me arrepia tudo. Sim, isso que dá seu pior aqui. Gelado, tá gelado. Uhum. Eu tô sentindo essa sensação, entendeu? A minha cabeça parece que ela vai explodir os ouvidos. É estranho. Três vezes só. Fora daquele pico de energia ali, né? É o que me preocupa. Que quando eles não estão no K2, eles estão em quem? Em mim, eu tô sentindo muita dor no corpo mesmo. Vamos ver as imagens depois se aparecer alguma coisa.
embora, vamos retirar, que fica aqui, fica daqui. Tô queimada. Epa! Não, é impressionante que elas têm tipo uma camada protetora, né? Que o fogo pega, queima só o... Sim. Por fora. E daqui a pouquinho volta tudo verdinho de novo. É chover. É impressionante aqui como a natureza sobrevive ao castigo que o humano faz aqui. Nossa! O humano não, alguns humanos, né?